Salve galera, beleza? Tô de volta com mais um vídeo aqui pra vocês. Hoje eu tô trazendo o vídeo do recém-lançado, né? Saiu hoje o Eiyuden Chronicle 100 Heroes, que significa ali 100 Heroes, 100 heróis. Galera, esse jogo aqui, ele é o sucessor espiritual da franquia de RPG das antigas Suidoken. Eu nunca joguei Suidoken, tá bom? Pra ser sincero pra vocês aqui. E o negócio é o seguinte, galera. O criador, infelizmente, chegou a falecer aí, se eu não me engano, foi no início de fevereiro. Ele que era o diretor desse jogo aqui. E esse jogo aqui, ele é publicado pela 505 Games e foi desenvolvido aí pela Rabbit and Bird Studios. E eu acabei recebendo o jogo de um dos representantes ali da 505 Games, né? Muito obrigado, 505 Games, pela oportunidade, porque o canal aqui não é gigante e mesmo assim eles me deram essa moral. E eu tô muito feliz. Eu tinha entrado aqui só pra testar... Opa, pera aí. Eu tinha entrado aqui só pra testar as coisas e tudo, né? Eu estava gravando tudo certinho, né? Por isso que não mostrou algumas coisas quando eu dei start aqui. Mas enfim, deixa eu trocar o idioma aqui, galera. Como vocês podem ver, o jogo tá 100% em português. É um RPG de turno, tá bom? Ele é uma carta de amor pros fãs da franquia de Suidoken. E tá aqui. Áudio... Galera, jogo com esse estilo de arte, pra mim, tem que ser em japonês. Tem que ser em japonês, se não for em japonês, pra mim não combina muito. Eu prefiro muito mais jogar em japonês e, obviamente, com a legenda em português, né? Ah, quem vai preferir o inglês, vai de cada um, tá bom? Deixa eu ver aqui, avanço de diálogo automático não, transição de câmera, ok, português, som, tudo certo. Salvar mudança, sim. E eu vou trazer aqui o início do jogo pra vocês. Eu não sei se eu vou fazer série, tá bom? Mas vou mostrar aqui o início, beleza? Vamos lá. Jogar na dificuldade normal, sim. E não vai dar pra alterar aqui a dificuldade durante o jogo. Ok. E como diz o nome do jogo, galera, os 100 heróis, né? 100 Heroes. A gente vai ter 100 personagens ali, pelo que eu vi, né? Que a gente vai poder colocar na party pra lutar. E a gente vai ter esses companheiros durante a jornada. A única coisa que eu sei ali é que é no meio de uma guerra, né? Eu evitei olhar muito pra não pegar spoilers, tá bom? Vamos lá. Ah, o nosso protagonista se chama Noah. Ok, isso aí eu não tinha visto. Como eu disse, eu só sei que se passa aí que tem uma guerra. Noah, ミオ姉さんは教えてくれないけど、私が思うに多分復讐の相手とかを探してるに違いないよ。ロマンだね。何度も言うが、そういうものじゃない。私の名前はリャン。ここでは私が先輩だから何でも聞いてよ。Lembrando, gente, eu tô jogando no PlayStation 4, tá bom? Eu não tenho PlayStation 5 ainda. Tá, já temos um membro aqui, o Gar. Miyoda, Tohouからここに来ている. É, a Mio, a espadachinha aí do Oriente também. Lian senpai. Mas 諸国連合と帝国は過去に色々あったが、最近は親善みたいなことをしている。まあ、上のことはよくはわからんし、そういう連中は口先と腹の中で違うことを考えてるだろうしな。まあ、俺たちは任務をこなすだけだ。 丘の上の村長の屋敷が臨時の司令部になってるらしい。行くぞノア、お前さんの初任務だ。頑張るんだぞノア君。お前も初任務だろうに。 Vamos lá, mover, falar e vasculhar. Para interagir, exemplo, falar com alguém, entrar em um edifício ou vasculhar uma área, aproxime-se e aperte X. Tá, básico. Triângulo é para abrir o menu, beleza, padrão RPG. Você poderá usar itens, magias, trocar equipamentos, ver seus atributos e acessar qualquer outra parte do menu que precisar. Aperte quadrado para abrir o menu do mapa e ver... o mapa de onde você está ou o mapa completo do mundo. O mapa será preenchido conforme você visita e explora novas áreas. Selecionar história permite que você veja um resumo de suas aventuras. Para interagir... Tá, voltou, ok. Dá o quadrado para ver. Ah, aqui ó, legal. Tem ali a caminho, o objetivo... mundo. Nossa, parece que vai ter muita área. Meu Deus, velho. A primeira missão. Noah se junta à patrulha local e encontra-se com Gar, Lian e Mio. A equipe vai se encontrar com alguns oficiais imperiais para discutir a missão. Vá até a mansão do chefe da aldeia na colina. Ok. Deixa eu ver. Corre automático. E Noah, Lian, Gar e Mio. Magia, ajuda, material, objetos de valor. Você pode entrar em estratégia no menu principal para configurar o que toda a sua equipe faz durante o combate automático. Ah, sim, eu fiquei sabendo meio por cima que tinha essa opção também. Lutar livremente. É, mas eu não vou ninguém pra fazer o combate automático, né? Eu acho mais interessante em jogo de turno a gente fazer todas as ações. Tá, vamos direto ao ponto aqui, pra não perder tempo. Visuais muito bonitos. Ah, se eu seguro o bolinho ele anda, né? Ok. Dublagem japa gostosinha. A gente se sente um anime. Deixa eu só ver se o jogo dá a opção de pausar durante os diálogos, gente. Quero testar aqui. Eu sempre testo isso em RPGs, né? Que tem alguns que não funciona. Tá, não pausa. Deixa eu ver. Touch. Não. Zeta. Lógico, não. Não. Não, não. Então não vou apertar o X aqui que eu preciso testar os outros, né? Triângulo, quadrado. E o bolinho acho que vai? Ah, tá. Ele continua. Ah, ele fica parado automático, então não dá pra pausar. O bolinho e o X continua normal. Bom, é aquilo, né, gente? O protagonista sempre tem mel no corpo, né? Sempre chamar a atenção aí das riquinhas, né? 私だけ? Arigato, LD. 君は今回の共同作戦をどう思う? 友好は悪くはないと思います。我々軍人の最大の願いは働かないで済むことですから。そうだね。この友好が本物ならね。Eu tô ficando quietinho, galera, pra não atrapalhar a experiência de vocês, tá? Que RPG é assim mesmo, tem bastante diálogo, tem introdução de mundo, lore, né? Então é por isso que eu tô ficando bem quietinho aqui, tá bom? Garudia帝国第一軍、中尉の聖慶スリングだ。今回の調査隊の一帯を率いることになっている。随分年若い中尉さんだが、貴族の坊ちゃんってとこかい? 僕の素性を詮索するのは任務に入ってるのですか? 確かにこれは失礼した。聖中尉の副官を務めるヒルディです。共同任務の目的は発見の情報があったルーンの遺跡の正確な場所の確定です。場所は分かってないの? 発見したのに? 発見者は森で迷っている間に遺跡を見たということです。遺跡の一部を持ち帰っているので遺跡の存在は確かでしょう。それで戻るまでさまよったので場所がわからないと。はい、我々の隊の捜索担当はこれより北のエリア、森を抜けた先になります。 この辺りの地勢には帝国側はあまり詳しくはない。それで今回の共同作戦となったということです。うんうん、それは任せてよ。あ、私は2日前に来たばっかりだけど。こちらの準備は終わっている。早速だが、出発したいがいいだろうか。ああ、そのために来たんだからな。捜索本隊の先導ってことだろうからな。急ぐとするさ。では、行こうか。君も警備隊のメンバーじゃないのか。 ああ、うん。俺の名前はノアだ。よろしくな。そうか。先に行く。遅れないように。Trilha sonora gostosinha, viu? Tô gostando da trilha aqui. 確認します。我々の目的は北の森を抜けてルーンの遺跡を捜索、その位置を確定することです。よろしいですね。 ああ、分かってるさ。Objetivo atual: encontra a cripta rúnica na Floresta do Norte. Lá embaixo, então. Bora. Parece que podemos comprar coisas nessas lojas. É, eu vi que tem loja aqui. Deixa eu passar aqui. O jogo saiu também para outras plataformas aí, tá bom, galera? Digo assim, Nintendo Switch, Xbox. E todas têm legenda, tá? Não é só aqui, não. Tô falando porque tem pessoal que não sabe mesmo. Deixa eu ver. Pra dormir. Ah, é aqui que salva o jogo, né? Pra descansar também é 300 Bakua, que seria as moedas, né? O dinheiro do jogo. Formar grupo, acho que é pra organizar o grupo. Aham, mas não dá pra mexer ainda, lógico, como eu esperava. E caramba, parece que realmente, né, sem heróis e lá embaixo vai ter muito personagem ainda, viu? Meu Deus do céu, cara. Vou falar com a mulher aqui. Vou ver comprar. Receita de frango. As famosas comidinhas, né? Revive um aliado com 30 de HP. Acho que eu vou comprar duas dessa. Meu lema é melhor prevenir do que remediar, gente. Vou ver protetor de testa feito de madeira. É, ficar com 1000 mesmo não é bom ficar sem dinheiro. Bom, eu já vou salvar aqui. Pera aí, é com o cara que fala ali. Eu já vou salvar. Mesmo em vídeos não tem problema salvar. Vamos lá. É, salvo. Vamos seguir com a jornada aqui. Vamos descer direto agora. Galera, deixa o like aí pra ajudar, tá bom? E quem nunca jogou RPG de turno, esse jogo também é uma boa porta de entrada, tá? Eu comentei aí com o amiguinho inscrito, o Takaru platinou, né? Eu recomendei pra ele, tipo, antes mesmo de jogar. Porque esse jogo aqui, como eu disse, ele é um sucessor espiritual lá do outro lá. Então, ele tem história nova e tal. Não precisa jogar o antigo pra conhecer, pra entender esse daqui. Tá, vamos lá. Ó, ao viajar pelo campo, você pode mudar o ângulo de câmera apertando o R. Configure este recurso em opções. Tá, seria o R3 então? Deixa eu ver. Ah, não. Pensei que era o R3, mas não, é só girar mesmo. Legal, legal. Dá pra gente ter uma noção aqui do mundo aqui. Pô, bacana, dá pra aproximar também, velho. Bora. Ah, tá invertido aqui, normal. Acredito que não dê pra ir na água essas coisas, né? Ah, dá pra pescar? Não, pera aí, deixa eu apertar e pescar aqui, mano. Ah, precisa de uma vara, depois eu compro, velho. Eita! Ah, ele tem mecânica de encontro aleatório. Eu não sabia, descobri isso agora, né? Interessante. Tá, vamos lá. Quando você encontra um inimigo no mundo externo ou em uma masmorra, você entra numa batalha por turnos. Selecione lutar para dar comandos à equipe. Ok, isso aí já tô ligado. O status dos seus aliados aparece do lado direito da tela e de seus inimigos no canto superior. É, ok. Ele será nocateado e ficará em defesa se o HP cair para zero. Reduz o HP dos inimigos para zero. Perder todos os seus aliados, você é derrotado. Por todo mundo. No topo da tela você verá a ordem de turnos dos aliados e dos inimigos. Ah, legal, dá pra saber. Quando o turno começar, os personagens girão da esquerda pra direita. Tá. Facilite as batalhas ao eliminar o inimigo antes do turno dele. Se um aliado estiver com pouco HP, cure-o antes do ataque, pra deixar as batalhas mais seguras. Tá, beleza. Vamos lá. Vou lutar, gente, né? Primeira luta, nem tô no lugar ainda, mas vamos lá. Lente rúnica. Defesa. Eu vou atacar esse aqui. Ah, dá pra mim escolher aqui o lugar, tá. Atacar. Vou colocar dois pra atacar o mesmo. A Mio, ela vai atacar aquele da direita lá. A Lian também. E eu vou atacar o do meio aqui. A Hilde atacar o do meio também. Confirmar? Sim. Bora! Ah, faltou só um, né, gente? Foi por pouco aqui. Bora. Tem como deixar todo mundo em modo de defesa, né? Eu acredito que vai ter momentos que o boss vai dar um super ataque e é bom todo mundo defender, né? Vai, Mio. Mata. Isso. XP, dinheiro... Pô, gostei, né? Tipo, básico é combate de turno, né? Nada complexo, simples e funcional. Da hora. Aí, Takaru Platinum, se você estiver assistindo aí, ó. Tá aqui uma boa entrada aí, né? O jogo é lançamento e tudo, mas... Tá aí, uma boa opção pra começar. Vamos lá, passar por aqui. É, outro combate aqui. Particularmente falando, galera, assim, eu não sou muito fã dos combates de turnos, assim, aleatórios, né? É uma mecânica que eu não curto muito de RPGs antigos, apesar de já ter jogado aí alguns Final Fantasy antigos. Mas não sendo toda hora, tendo um RNG ferrado, né? Você termina uma luta, mal dá 3 passos e vem de novo, né? Já é uma coisa, vocês viram, eu andei bastante antes de vir uma outra luta aqui, né? Então isso ajuda. Não sei se tem como desativar e tal, né? Por um tempo, igual alguns... relançamentos tem, mas depois eu vou estudar isso no jogo, né? Vai pra cá. Pra lá. Pra cá também. Você ataca lá o do meio. Ah, não consegue atacar o do lado. Ok. Bom. É, ninguém consegue atacar o outro lá, que ele tá muito longe. Bora. Mais uma vitória feita, obtida com sucesso. Eu esperava que fosse ter uma musiquinha de vitória, né? Igual os Final Fantasy antigos tem, velho. Mas não, não tem. Tá, tô chegando no objetivo aqui. Deixa eu até curar a Mio, que eu vi que ela tá morrendo, né? Erva curativa. Ó, dá pra descartar os bagulho. Mio, que ela foi a que mais sofreu ali. Pronto. Bora.うちのノアはこんなに可愛げあるのに。 Um anjinho, ela mal conhece o cara direito, velho. Olha, bacana que eu tô indo, né? Vamos. Ó, gente, eu gosto bastante quando tem personagens mulheres samurais, né? Então a que eu mais curti até agora foi essa Mio aqui. E a outra loirinha ali também. Tá, bora. Vamos nessa, galera. Opa, que isso? Ah, aqui dá pra mim salvar o jogo, né? Será que recupera o HP também? Bom, vou salvar aqui. Eu acho que não recupera, não. Eles ficam conversando ali embaixo, ó. Relatar é vital para as artes marciais, papapá. Tá o status de todo mundo, né? Como já mostrado antes. E o que que é isso aqui? Ah, madeira, tá. É, pelo que eu vi, vai dar pra fazer criação de itens, né? Interessante. Aqui não dá pra mover a câmera, tá? Só pra saber mesmo. Deixa eu ver o tamanho do lugar. Ah, o jogo já mostra o tamanho do lugar automático, né? Não é igual uns RPGs antigos que a gente tinha que ir explorando e ir abrindo, né? Era bem mais tenso. Legal, legal. Opa, combate. Camarão. Camarão. Vamos ver a vida de todo mundo, tá ok? Só a do Seigin, né? Que é o comandante nosso aqui por enquanto. Tá um pouquinho, mas não tem problema. Eu vou usar uma lente rúnica. Provavelmente vai usar o MP dele, né? Mas eu quero ver a força disso aqui, deixa eu ver. Ó, o comando da lente rúnica permite que os aliados usem magia e habilidades. A magia usa MP, né? Como obviamente eu já sabia. E as habilidades gastam SP, tá? Essas técnicas incluem ataques poderosos, ataques em área, cura e muito mais. Você recupera um pouco de SP a cada turno, enquanto MP só se recupera com item ou em locais com uma estalagem. Fique de olho em seus MP restantes em longas excursões. Ah, tá, ok. Ou seja, estocar item de MP, né? Literalmente isso. Tá, não consigo usar esse daqui ainda. Então, vai o ataque normal. Vamos lá. Comandante, você vai atacar aquele ali também. Mio, esse. Lian, esse. Protagonista, o do meio também. O Noah. Você vai atacar o de lá. Bora. Por pouco, gente. Quase que eu derroto todos numa tacada só. Muito gostosinho o combate. Tô vendo que eu vou perder horas e horas nisso. Isso se eu não platinar, né? Se não for muito difícil, né? Vamos ver. Fiz um vídeo aí sobre platinas. Recomendo vocês darem uma olhada, tá? Tá interessante. Acho que vale a pena.こいつは厄介だな。周り道を見つけるのも容易ではなさそうだが、こいつをどけるには、人手がいる。捜索隊の本隊でも呼ぶか。少しどいていてくれるか。何を？ これは魔導レンズの魔法か。いや、気配が少し違う。Brabo, hein? Não é à toa que é o comandante aqui, velho. 帝国では魔導レンズの力を増幅させる研究も行われている。今のは制御リングで力を集中させたもの。すごいな。 俺にはあんな使い方はできない。あれ、ノアもレンズ持ち？私も。ほら、デロデロデロ。ね、今ちょっとだけ見えたでしょ？魔法は使えないっぽいんだよね。魔導レンズは所有者の才能に左右される。お前には似合いのレンズということだろう。なるほど。そうなるとこの隊は全員がレンズ持ちか。あんたも？ええ、一応。なら心強い。しかし制御リングか、すごいな。俺の村じゃ聞いたこともなかったよ。帝国ってのはそういうのを使ってるのか？ノアの村ってどんなとこ？山奥の田舎の村さ。両親は警備隊に入るの賛成してくれた？うちは反対でさ。いや、両親はもういない。あ、ごめん。大丈夫。村のみんなが家族みたいなもんだったし、マーサおばさんはすごい心配してくれたけどね。そろそろいいかな。先。Então ele foi criado pela tia Marta da aldeia. Bora. O que é isso aqui? Ah, legal. Vamos ver quanto tempo de vídeo aqui, galera. Eu consigo ver. 38 minutos. É. Só quero chegar até o final ali, pelo menos avançar mais um pouquinho aqui. Eita. Peguei o combate. Eu tô indo aqui nesse caminho que parece que tem algo escondido ali, né? Geralmente tem nessas dungeons doidas da vida aí. Tá, vamos lá. Não vou fugir, vou lutar aqui. Dá XP. Lente rúnica. Ah, agora eu consigo usar. Ó, vou usar nesse forte aqui. Lente rúnica. Vou... Ah, não, ele não consegue usar agora. Tá. Eu vou mandar ele atacar o outro aqui. Ela ataca lá. Ele ali. E aquele lá no fundo. Já tá, o lado do fundo não dá pra atacar. Mas todo mundo vai atacar aqui, bora! Se não morresse, pelo amor de Deus, né? Isso, todo mundo nível 3, GG. Muito bom, muito bom. Tô adorando o combate do jogo. Bora continuar. Ah, eu não tenho visão aqui? Ah, não tenho visão aqui, velho. E não tem nada escondido. Geralmente tem, mas dessa vez não tinha, velho. Paciência. Vamos subindo. Vou ver a vida de geral. Tá bem. Quer dizer... O Noah não, né? Ah, agora que eu vi é limitado o tanto de cura que pode carregar. Caramba. Tomar cuidado, então. Sempre tem que estocar. Combate. Tem que cá. Ah, ele não consegue usar de novo por agora. Vê. A Mio ataca aqui. Ataca aqui. É, só dá pra atacar os da frente por enquanto. Uma hora eu consigo derrotar todos sem o inimigo atacar uma vez. E é bastante personagem, assim, no combate, né? Tem RPG que só coloca 3 ou 4, né? Aqui, aqui são 6, cara. 6, velho. E isso é muito bom. Eu gosto quando é bastante assim. Talvez os mais velhos no gênero possam não curtir muito, mas eu gosto. Acho melhor assim. Deixa eu ver se tem algo aqui. Ah, aqui tem, ó. Agora voltar e ir lá por cima. Combate. Aí vocês viram, a gente consegue andar bastante sem vir um inimigo na gente. Vamos lá, deixa eu ver. Ah, os inimigos aqui são mais fracos. Cá. Bora. Pronto. É, o bicho ali que não morreu pro primeiro golpe da Mio foi sacanagem, velho. Mais XPzinho pra gente. Chegar no objetivo, ver o que vai acontecer, aí eu termino o vídeo, galera. A ideia não é ser um vídeo de 1 hora, apesar de estar bem perto disso. Opa, bora. Tá, um combate. Esqueci de olhar a vida do cara ali, mas agora já foi. Tem que cá. Tá, deixa eu pensar aqui. Tá, a vida de todo mundo tá ok ainda. Não diria que tá ruim, não. Deixa eu ver. Lente única, não dá. Vou derrotar esses 3 aqui. Bora. Ah, não morreu, velho. Tá, faltou só um. Ah, esse aí vai morrer, mano. Vou colocar todo mundo pra atacar e pronto, não tem segredo aqui. Rakushu! Quase nível 4, hein? Vamos lá, Noah. Será que dá pra colocar outros pra controlar no mapa aberto do jogo depois, né? É isso. Parece que o cara sabia o que era, hein? É que ele não quis falar. Vou olhar a vida aqui. Nossa, deixa eu curar o cara, né? É, curei. A gente recupera recursos depois das lutas, né? Já percebi, já. Isso é legal. Uma neblina aqui, hein? Ela já alertou, já que tem gente observando, né? Interessante. Toma cuidado aqui. Salvar aqui. Ah, tem um baú ali, pera aí, gente. 400 de moedas, ok. Vou pegar aqui, mexe aqui. Tá, galera, o negócio é o seguinte, eu vou terminar o vídeo por aqui. Foi mais pra mostrar aqui o início do jogo, né? Legendado em português. Mostrei o combate aqui, mostrei os menus, né? Como eu disse, não sei se vai ser série, provavelmente não. Mas eu vou jogar o jogo, né? Se eu descobrir alguma dica de farm, XP, eu vou postar. E deixa eu ver o que mais. E bom, review depois que eu terminar, né? Eu não gosto de postar review, a não ser que eu termine o jogo, né? Então vocês aguardem aí, tá bom? Qualquer novidade eu vou postando aqui. E eu agradeço pra quem assistiu até aqui. Se gostarem do jogo, né, tá aí nas lojas disponível aí. Deixa eu só conferir o preço dele rápido pra vocês aqui, né? Porque eu recebi o jogo aqui, mas eu esqueci o preço do jogo agora, né? Deixa eu dar uma olhada aqui, peraí. É preço de lançamento, tá? Mas eu não acho que ele tá a 350 não. Em todo caso, eu vou olhar aqui. Peraí, cadê? Quero a BR. Aí, deixa eu abrir aqui no site. Pra vocês não tá aparecendo, mas pra mim tá, gente. Bom, galera, ó, ele tá 250, né? Como eu disse, preço padrão de lançamento, mas ele não tá igual aqueles AAA ultra caros, né? Que seria 300, 350. Mas 250 ainda é um precinho alto também, obviamente. Não tem como falar que não. Eu espero que vocês tenham gostado do jogo, tá bom? Como eu disse, pra quem nunca jogou RPG de turno, eu acredito que é uma boa entrada, sim, né? Já que ele tem história própria, né? O universo próprio aqui. E mesmo ele sendo inspirado em outra franquia aí, que é o... Como é que eu tinha falado pra vocês o nome? O Suicoden, né? O Suicoden, mesmo ele sendo inspirado nele, ele tem história própria aqui, tá bom, gente? Ele é sucessor lá do RPG das antigas lá. Enfim, galera, é isso. Espero que tenham curtido. Valeu, fiquem de olho nos próximos vídeos e tchau, tchau!